Boa noite, Daniele. Boa noite a você que nos assiste. O calor segue atingindo todo o Brasil. Na maior parte do país, principalmente em áreas centrais e interior do Nordeste, a previsão de predomínio de altas temperaturas, tempo seco e baixa umidade em praticamente todo o restante dessa semana. Em Sergipe não será diferente. Por aqui o calor segue intenso e com altas temperaturas chegando aos 34 graus, com sensação térmica ainda maior em algumas cidades, principalmente no Agreste e Sertão Sergipano. Nesta quinta-feira, a noite será nublada, com possibilidade de chuva a qualquer momento nas três regiões. Pela manhã e tarde, previsão de sol entre nuvens, principalmente em parte do Agreste e do Sertão do Estado. Agora vamos saber as temperaturas. Em Aracaju, máxima de 30 e mínima de 22 graus. Em Siriri, máxima de 31 e mínima de 21. Na cidade de Poço Verde, máxima de 30 e mínima de 18. E em Canidé de São Francisco, a máxima será de 34 e mínima de 19 graus. Amanhã volto com mais informações do tempo. Até lá!